Começou. Autorizou o árbitro e começa pra vocês os primeiros 25 minutos de jogo. Um jogaço entre a equipe de Azulão, do Azulão, da Jaqueira, né? Da Jaqueira contra a equipe da Arena Serraria. Lá vem a equipe do Azulão, mais atrás, trabalhando com o Paredão Mike. Faz o corte. A bola acabou saindo. É lateral pra equipe da Arena Serraria. Kekel. O arremesso. Lá dentro, linha. Agasar na barriga, ela canetar, Sadengo pra batida, não. E vem a equipe do Azulão. Vai pra cima, bola batida. Defesaça do goleiro Vinícius. É o Beto 365, né? A minha coisa foi suspensa porque você foi da minha mãe ou não. Agora... E a bola vem mais à frente. Quem domina aqui é a equipe do Azulão. Vai pra cima, Tony. Tentou o passe. Evandro, pé na direita, bateu. Defesaça do Vini. Defesaça do Vinícius. E a bola volta a batida do Tony. Bate na marcação, voltou, bateu, passa perto. A bola passa perto. Que é isso, papai? Ela vem por aqui, lá no campo defensivo, domina bem. Vem lá no goleirão Vinícius. Segura. Trabalha com o Ninha. E a bola volta com o Nego Jonas. Cortou, tenta fazer o corte novamente, bate, rebate. Volta para a equipe do Azulão. Tony, segura. Mais à frente. No campo defensivo da equipe do Azulão. Mané. Segura lá no campo defensivo. Goleirão Mike. Volta no campo defensivo da equipe do Azulão. Mais à frente com o Mané. Mané. Tem como opção aqui. O camisa número 4. Feijão. Lá na frente pra ninguém. A bola fica nas mãos de goleirão Vinícius. Lá vem a equipe da Arena Serraria. Dengo. Xinga. Para a direita. Volta o jogo. Nego Jonas. Olha o passe. Dentro tentou o corte. A bola volta. A bola vai para fora. É escanteio para a equipe do Arena Serraria. E a bola foi lá dentro. Quem será que chega? Mané chega rasgando. Bate e rebate. Pediu falta. Não tá marcado. Evandro. Bota a bola na frente. Carlos. Pro Vini. Goleirão Vinícius. Pra direita. Mais na frente. Domina por aqui, a bola vai pra fora. A bola vem mais atrás. Goleirão Mike. Segura, bota lá na frente. Nego Jonas fazer a contenção. Fica nas mãos de goleirão Vinícius. E a bola volta. A bola batida, a bola vai pra fora. Dominando por aqui. O camisa número 11 da equipe do Azulão. É o Ian. Bola volta, Mané. Segura ela. Recebeu o contato, pediu falta, nada marcado. A bola vem mais atrás aqui com o Carlos. Fica nos pés de goleirão Vinícius. O Carlos. Olha o Dengo. O Dengo cortou pro meio. Espera aparecer alguém lá na frente com o Ícaro. A bola volta. Ícaro, opa. Falta marcada, hein? Falta que favorece a equipe do Azulão.
Ela vai por aqui, mais atrás. Domina, Tony. Com o Mané. Mané com o Tony. Bola boa. Segura na perna esquerda. Ian para a batida. Mais atrás, a bola vai para fora. É lateral que favorece a equipe da Arena Serraria. Kekel, na perna direita, vem carregando. Olha o passe lá do outro lado com o Ninha. Tentou de volta pro Kekel. Kekel, põe a bola pra fora. É lateral pra equipe do Arena Serraria. A bola vem lá na frente, quem será que chega? Chega rasgando por ali. O Feijão. E a bola volta. Lá na frente. Que dominada. Ian, pra ficar com ela. Chega bem demais ali o Ninha, interceptando tudo. E a bola vem dominada. Ian, completa o passe. Mais atrás, olha o Tony. Domina. Olha que passe. Ian, na perna direita, bateu. A bola vai para fora. Vai virar na frente, a bola vai para fora. Mais atrás. Carlos. Na perna direita, trabalha com o goleirão Vinícius. Na perna direita, mais à frente. Boninha. Vinha lá com o goleirão Vinícius. Vinícius mais na frente, aqui no meio com o Carlos. Carlos, Vinha. Recebeu o contato, caiu e falta. Falta que favorece a equipe do Arena Serraria. É, falta que favorece a equipe do Arena Serraria. Quem sabe na bola parada. Quem sabe na bola parada. Batida curtinha no Ícaro. Lá dentro chega rasgando muito bem. Vai vir por aqui. Bola volta, Dengo, bateu, bate na marcação, vem embora. Mané, mais à frente, Evandro, tentou o domínio, Nego Jonas, bateu, a bola vai pra fora. Tiro de meta pra equipe do Azulão. A bola vem curtinho. Mais à frente, acabou escorregando lá. Lá em cima, camisa número 5, o Dani. E lá vem aquele Dani da Serraria. Esse passe que quase chega. A bola acabou saindo. Vem mais atrás. Olha o Tony. Na perna direita. Trabalha. Novamente com o Tony. Pelo meio. Olha o passe. Evandro. Vem, Tony. Vem embora, o Tony. A bola acabou saindo. Não saiu. Acabei me enganando. A bola volta. Olha o Ninha. Ícaro. Tive uma leve impressão que a bola tinha saído. Quer que eu receba o contato? Falta marcada. Falta marcada para a equipe do Arena Serraria. Quem sabe na bola parada. Lá vem a equipe do Arena Serraria que pode fazer o golzinho para abrir o placar.
Quem sabe na bola parada, Kekel deixou pro Carlos pra batida. E foi mal sucedido. Lá vem Carlos. Vinícius chega muito bem pra interceptar, a bola vai pra fora. Tiro de meta pra equipe do Azulão. Mané, conseguiu ficar com ela. Linha. A bola vai pra fora, lateral que favorece a equipe do Azulão. Dani, completa o passe aqui com Ian. Ian segura. Evandro tentou domínio. E lá vem Jonas. Pé na direita, bateu. A bola vai pra fora. É tiro de meta. Houve desvio. É escanteio. Houve desvio, escanteio. A bola vem lá dentro, que será que chega? Já vem a equipe do Azulão, bola boa, domina, olha o passe pro Tony. Tony vai andando devagarzinho, xingou, pé na direita, bateu. A bola vai pra fora, é tiro de meta. Dengo, Nego Jonas. Nego Jonas, olha o passe aqui mais embaixo com o Carlos. Lá na frente o Carlos pro Ícaro. Tentou fazer o pivô. A bola fica nos peitos do jogador Ian. Olha o Feijão. É passando por um, por dois. Mané. Quase se atrapalhou com a bola ali. Uma batida na marcação que defesa essa do goleiro. Lá vem a equipe do Azulão na frente. O goleirão estoura lá pra frente. Bola volta. Bate e rebate. Lá vem pra arremesso lateral. Ian, lá na frente. Olha o Mané pra chegar. Carlos protege muito bem. É tiro de meta pra equipe do Arena Serraria. Olha o Ícaro, sobrou pra fazer, protegeu muito bem, lá dentro, bate na marcação, vai embora, lateral que favorece a equipe da Arena Serraria. Rasga dali o Dani. Ela vem lá dentro, quem será que chega? Fica nas mãos de goleirão. Domina Mané. Uma opção ali o Dani. Dani segura. Uma opção ali do lado. Garotinha. Tony novamente, o Tony. Segura ela. Vai na direita. Ian. Deu a passagem. Bola volta. Tony fica com ela. Ian. Tony. Domina. Pedalou. Vai pra cima. Na perna direita, perna esquerda, corta. A opção aqui atrás é do Ian. Feijão. Ian novamente. Tony. Olha o passe. Lá vem a equipe da Serraria. A bola sobra com o Tony. Olha o passe pro Evandro. Pra fazer. Pra fora. E a bola vem mais na frente. Chegou para rasgar tudo. Lá atrás. Protege. Ícaro bateu. Fica nas mãos de goleirão. Mike, da equipe do Azulão. Mais à frente. Kekel para ficar com ela. Bola volta. Domina. Perna esquerda. Lançamento lá na frente. Bola volta. Bola vai pra fora. O Ícaro tentou até fazer o pivô ali. Pra ninguém, né? O Kekel não conseguiu chegar. A bola vai pra fora.
Deu o Jonas, tentou interceptar. Evandro fica com ela aqui no campo de defesa. Com o Mike. Mais centralizado com o Evandro. Procura o Dani. Domina. Bola vem por aqui. Ian. Olha o passe. Evandro bateu. A bola vai para fora. Estamos indo para os 16 minutos de jogo. Vai entrar o garoto, camisa número 15. Gabriel. Saiu Ninha para a entrada de Gabriel. Bola vem por aqui. Na esquerda, domina. Mais atrás. Olha o passe. Agasalhou o Ícaro. Kekel. Gabriel. Olha o passe. Nego Jonas lá dentro. O Ícaro! Gol! É da Arena Serraria, Ícaro. Camisa número 14. Coloca pro fundo das redes. E abrindo o placar aos 17 minutos, né, Liga? 17 minutos de jogo. Um para a equipe da Arena Serraria, zero para a equipe do Azulão. E a bola volta, olha o Dengo. Por um, por dois, bateu. Tira na linha ali o jogador, mané. O Dengo saiu cortando. Um, dois, três, chegou ali no último. Quase que consegue. Quase que consegue. E a bola pela dentro. Será que sobe? Rasga dali o zagueirão da equipe do Azulão, Dani. A bola volta, Gabriel. Na perna direita. Tem opção lá atrás com o Nego Jonas. Bola bate. Bola volta, vem embora aqui. Lateral para a equipe Serraria. Carlos. Para arremesso. Kekel. Domina. Olha atrás aqui com o Vinícius. Olha que passe. Para fora, para ninguém. Lateral para a equipe do Azulão. Mané. Tony, segura. Tua passagem, a bola volta. Bate e rebate, vem Tony. Está jogando, a bola vem aqui no meio. Centralizado. Lá vem Ian. Pé na direita, bateu. Bate na marcação, vai na tela. É lateral para a equipe do Azulão. Sentiu ali o garoto Carlos. Lá vem para o arremesso cobrado. Bola segura. Domínio na direita, mais na frente. Ian completa o passe. Zidane tentou chegar. Acabou caindo aqui o Ian. E lá vem aqui a equipe do Serraria. Ricardo tentou o passe de calcanhar. A bola sai pela linha lateral e arremesso para a equipe do Arena Serraria. Bola vem dominada. Segura. Na direita. Olha o passe. Vinícius. Bola boa. Lá na frente. Quase que chega nela. Olha o passe. Tony. No Mané. Mané. Contou para a esquerda. Deixou atrás para o Dani bater.
Nego Jonas tira dali. Olha o Tony. Na perna direita. Trabalha com o Ian. Dani. Zidane. Bola volta. Segura ela. Muito bem. Zidane. Mais atrás. Troca de passes aqui entre os jogadores da equipe do Azulão. Segura por aqui, Mané. Trabalha com o Tony. Tony aqui mais atrás. Eu buscar ela aqui atrás. Com o Mané novamente. O Ian, na verdade. Ian. E a bola volta. Equipe do Azulão. Trabalha além com o Mike. Recupera ali a equipe do Serraria. Kekel. Kekel. Na direita. Ícaro. Dominou. Na perna esquerda. Mais atrás. Na direita. Pisa. Bateu. A bola vai para fora. Pediu tempo a equipe da Arena Serraria. E a bola vem aqui, já voltamos. Olha o Tony, pra fazer, cortou! Pediu o pênalti, nada marcado. Nada marcado. Que banho é esse, papai? Que passada é essa, papai? E a bola vem aqui com o Dani. Na perna direita. Mais atrás. Na frente. Bateu na boca do Kekel ali a bola. Passou a mão, né? A bola batida, Tony bateu, a bola vai pra fora. É tiro de meta. Mais na frente. Ícaro domina. Segura. Vai pro mano a mano, não. Preferiu cortar e fazer o passe. Dengo. Nego Jonas lá na frente. Kekel. Conseguiu completar o passe. A bola volta. Bola bate na marcação. Vai embora lateral para a equipe da Arena Serraria. Lateral cobrado lá no Ninha. Na perna direita, mais atrás com Vinícius, o paredão da equipe da Arena Serraria. Domina. Olha o passe lá na frente. Pisa bem.
Chegada, chega rasgando tudo por ali. O jogador da equipe do Azulão. Bola volta. Lá dentro, Jonas na disputa. Gabriel voltou. Pra fora. A bola vai pra fora. É tiro de meta pra equipe do Azulão. Estamos chegando na reta final desse primeiro tempo. Vem, Tony. Segura. Olha o passe. Tony, pé na direita, bateu, a bola vai pra fora. E a bola volta pra partida, chega rasgando tudo. Fim do primeiro tempo. Um pra equipe da Arena Serraria, zero pra equipe do Azulão.
Autoriza o árbitro. E começa pra você que tá em casa as emoções do segundo tempo. Começa pra vocês as emoções do segundo tempo. Segundo tempo maravilhoso, né, meu camarada? Aquele segundo tempo que a galera gosta, que a galera se diverte. Mas atrás. Olha o Dani. Mané. Lá na frente com o Zidane. Olha o Zidane. Começa jogando, bota na direita. Tentou passar Carlos bem na marcação. Marcação bem em cima. É falta que favorece a equipe. Falta para a equipe do Aslão. Quem sabe na bola parada. Para a batida, Tony. Lá dentro de cabeça. A bola vai para fora. Tiro de meta para a equipe da Arena Serraria. Vinícius, lá dentro. Ian, bem demais. Bota a bola pra fora. Lateral pra equipe da Arena Serraria. Gabriel. Bem demais ali na marcação. O Feijão. Mané. Mané vem embora. Olha o passe do Mané lá dentro pro Feijão chegar. Tony, na perna direita. Olhou. Ameaçou. Chutou. Bola volta. E a bola cobrada. Olha o Ninho. Até me entalei aqui. Bola dominada, vem mais embaixo. Segura. Olha o Dani, vai pra cima da marcação. Trabalhar no meio com o Mané. Mané com o Ian. Ian tentou o passe, acabou caindo ali o garoto Gabriel. E a bola volta. E lá vem a equipe da Arena Serraria. Nego Jonas tentou passagem. E lá volta o Azulão. Lá vem o Azulão. Olha o passe pro Zidane. Lá dentro. Nas mãos de goleirão Vinícius. Gabriel. Que passada, menino. Lá dentro pra ninguém. Fica nos pés do goleirão, do jogador Dani. Atendimento ali. Aquela paradinha pro atendimento. Do Ian. Bola vem lá na frente. Zidane, na direita. Segura muito bem, pisa legal. Quem será que chega? Trabalha com Ian. Na perna esquerda, Ian. Não, preferiu o passe. Vem Tony, xinga bem. Olha o passe pro Zidane. Segurou com o Tony lá atrás. Aqui, a bola sobrou, a equipe da Arena Serraria bateu, bate, rebate. A bola vai pra fora, escanteio pra equipe da Arena Serraria.
Quem sabe lá dentro? Quem será que sobe? Vai pra fora. Mais um escanteio. Quem será que sobe? A bola vem lá dentro. Fica nas mãos de goleirão Mike. Tony. Tenta a passagem. Nego Jonas. Gabriel. Lá dentro. Quer que ela receba o contato? Bate e rebate. E será que fica com ela? Pra passagem. Passou por um, por dois, derrubado. Falta acima dele. Remesso lateral lá dentro. Mais embaixo por aqui. Bola vem lá dentro. Quem será que chega? A bola passa perto. Quase gol da equipe da Arena Serraria. Essa bola vem lá dentro. Quem será que sobe? Chega rasgando. Bola volta por aqui. Linha. Dengo. Segura o Dengo. Linha novamente, pelo meio. Mais à frente comigo, Jonas. Linha. Lá na frente, Gabriel. Esse passe fosse completado, seria gol da equipe da Arena Serraria, né? Teria chances de colocar pra dentro ali o jogador da equipe da Arena. E a bola vem, Gabriel. Bateu! Pra defesa, voltou o Nego Jonas lá dentro! E lá vem a equipe do Azulão. Lateral que favorece a equipe da Arena Serraria. Linha. Bola batida. Quem será que chega? A bola vai pra fora. Tiro de meta já. Cobrado. Lá vem Zidane. Olha o passe lá na frente. Quem será que chega? É o Dengo. Dengo vai embora. Dengo Jonas. Não sei o que ele tentou fazer, mas deu errado. Ganhou. Gabriel. Vai pra cima, garoto. Tenho pra fazer. Teve a chance a equipe da Arena Serraria de ampliar, né? De fazer 2-0. Dando intercepta bem, a bola vai pra fora. É lateral. Mais atrás com o Nego Jonas. Bola vem lá dentro. Quem será que sobe? Subiu lá embaixo do Gabriel pra tentar cabecear. Meio perigoso esse lance. Vem embora, Ian. Então passe, Nego Jonas. Fica com ela. Jefferson. Lá atrás com o paredão Vinícius. Olha o Dengo. Foi na direita. Olha o passe. Segura, domina bem. Olha o passe mais na frente, chega rasgando ali o Dani.
Mané, tentou passe, Nego Jonas. Uma, duas vezes, Nego Jonas. E a bola volta aqui com o campo defensivo. E olha esse erro! Quase que saiu o gol contra. E a bola vem por aqui. Na direita. Preferiu o chute, não. Ian cortou pra esquerda, bateu! Bate na marcação do Ninho e vai embora. E a bola vem lá dentro. Pediu um toque de mão, nada marcado. A bola volta. Lá vem a equipe da Arena Serraria. Mais uma vez, Jefferson correu demais. A bola acabou saindo. Mané. Mané segura. Encarregando, olha o passe no Ian. Ian corta para o meio. Pra bater. Preferiu o passe, bate e rebate, quem fica com ela? Mão. Falta para a equipe da Arena Serraria. A bola fica nas mãos do goleirão Mike, nos pés, na verdade. Olha o passe. Protege bem por ali. Jogador da equipe do Azulão. Matheus. Vamos ficar na cima do goleirão Mike. Mané. Mané segura. Vai pra cima, Mané. Olha o passe no Matheus. Lá atrás o passe. Com o Feijão. Olha o passe lá na frente pro Mané. Mané tentou de calcanhar. Olha como é que ele pegou, bateu! Gol! Do Azulão! Matheus, camisa número 8, bota pro fundo do gol. E já voltamos pro jogo, 1-1 é o jogo. Você que tá em casa, declara sua torcida nos comentários. Arena Serraria, coraçãozinho azul com amarelo. E azulão, branco com azul. Isso aí, meus amigos.
Mike. Pro Matheus. Tô chegando ali, o Matheus, a bola acabou saindo. É lateral pra equipe da Arena Serraria. Lateral cobrado, vem por aqui. Lá na frente, pra passagem. Olha o Ícaro lá dentro. Fica nos pés do jogador do Azulão. Segura. Pra passagem. Vem aqui embaixo. Trabalhando. Segura muito bem. Olha o Ninha. Que bola boa. Lá vem a equipe da Arena Serraria. Bateu. Defesaça do Mike. Terminando mais na frente. Bola vem por aqui. Pro domínio. Bola batida, a bola vai embora. A bola vem por aqui, lá na frente. Olha o goleiro adiantado. Eu não entendi muito bem. E a bola foi Ícaro. Bola boa. Quem será que chega por aqui com camisa número 8? Olha o Pia. Passou por 1, por 2, por 3. A bola sobrou. O Nego Júnior bateu. A bola vai pra fora. E a bola vem lá dentro. Quem será que sobe? Chega rasgando por ali o goleirão Mike. É lateral para a equipe da Arena Serraria. Lá dentro, quem será que chega? Chega rasgando tudo. Vem para arremesso lateral. Aqui com Vinícius. Passa para frente ali o defensor da equipe. Ela vem a bola lá dentro, Zidane. Olha o passe pro Matheus. Segura muito bem. Aqui na marcação ali. O garoto Dengo. A equipe do Azulão. Buscando o resultado, buscando a virada. Dani. Zidane. Olha o passe pra Ian. Ian na perna direita. A bola batida. Outro 2. E olha o Pia. Sobrou pra ele. Passou, é falta. É falta em cima do garoto Pia. Falta perigosíssima pra equipe da Arena Serraria. Quem sabe na bola parada vem a equipe da Arena Serraria. Quem vem na bola é o garoto Carlos. Não entendeu o que aconteceu? Bateu o Gabriel. A bola vai pra fora. A bola vem por aqui. Lá vem Ian. Pé na direitinha. Bateu. A bola vai pra fora. Passa por cima. É tiro de meta pra equipe da Arena Serraria. Daqui a pouquinho tem jogo do Peladeiros e da Noni também, né? Ainda tem o último jogo da noite. Não acabou não, estamos sendo seguidos por esses jogos. Bola dominada, corta pro meio, Mané. Cortou legal, vem Matheus. Matheus pra fazer o passe. Matheus carregou, passou no meio de dois e a falta marcada. E lá vem o goleiro na bola parada. Lá vem o goleirão. Quem sabe o goleirão na bola parada. Quem sabe na bola parada. Deixou. Olha o goleiro, bateu. Ela quase pegou aquela curva. Mas a bola foi pra fora.
bola vem mais atrás. Lá na frente, quem será que chega? Dominada aqui, aqui ó, fica com ela. Posse pra equipe da Arena Serraria. Gabriel, pra passagem, chega rasgando por ali. O Feijão. O Gabriel, lá na frente, olha o passe, chega rasgando por ali o Mané. E lá vem a equipe do Azulão, errou o passe novamente. Lá vem Zidane, olha o passe, bateu! A partida do garoto Matheus, a bola vai pra fora. Bola baixa na marcação, fica por aqui. Domina. Mané, olha o passe. A bola volta. Segura. Coisa linda pra fazer. Interceptou bem na hora. Na hora H, né? Interceptou bem na hora H. Será que chega? Olha o Vinícius, para reposição, com o Dengo. Dengo segura, carrega muito bem, lá atrás com o Kekel. Olha o Kekel, essa bola por aqui. Bate na marcação, vai embora, é lateral que favorece a equipe do Azulão. Olha mais atrás, olha o Dani. Olha o passe. Agora a batida! Passa perto, perde tempo a equipe da Arena Serraria. A bola vem lá na frente. Recebeu um cocão ali o Ícaro. Falta marcada. Estourou as faltas. 24 minutos de jogo, meu cameraman. Tá ligado? Aprende com o Pedro. Rapaz, tá uma partida maravilhosa aqui, mas eu tô esperando só um pouquinho de emoção, né? Tá bem apagada, né? Parece que falta energia. Mas quem sabe na bola parada, né, na Serraria. Lá vem Carlos, pé na direita. Gabriel, pra fora. Não teve nem emoção, né, meu cameraman, essa jogada, né? Faltou um pouquinho de sal, né? Só um pouquinho de sal. Mais atrás, Ian, olha o passe pro Mané. Mané mais atrás, coisa linda, bateu. Defesaça do Vinícius. Vinícius curtiu aqui pro Kekel. Pra Ícaro. Kekel, recuperou. Pra fazer, Kekel. Olha o passe. Gabriel cortou. Bateu.
Defesaça, voltou o Diego pra fazer! E olha o erro. Olha o Zidane. Cortou. Derrubado, pediu falta, nada marcado. Olha o Dani. Gabriel, pra recuperação. Olha o passe. Pia. Ícaro. O Dengo. Dengo na perna direita, bateu! A bola voltou, Gabriel! Ela vem por aqui. E a bola vem lá dentro, fica nas mãos do goleirão. O domínio. Zidane, olha o erro, olha o erro. Derrubaram, pediu falta, não era marcado. Jefferson, na perna direita, olha o passe, lá dentro pra fazer Gabriel, nas mãos de goleirão Mike, e vem embora, parte da marcação vai embora, é lateral pra equipe do Azulão. Zidane, olha o passe, lá dentro, pra ninguém. Será que sobe? Bate na marcação, voltou. Caiu antes, bateu. Tirou o gol. E lá vem o Serraria. Olha o passe do Ícaro, mal sucedido. Zidane. Ian. Segurou. Pra fazer, bateu. Defesa do goleiro Vinícius. Sai pra jogar. Fim de jogo.